Olha, velho. Cavalinho muito louco. Olha que Hornetão com escapão, velho. É Hornetão? Que porra é essa? Que porra é essa, velho? Outra danço. Sou meio cuzão pra caralho, hein? Olha, pé, vida louca, velho. Tô fudido. Zé só o cano. Isso não é o cano, é um megafone, velho. Olha, eu já senti uma maldade. Que dia empolgante, que dia sexy, machine. Trânsito do caralho. A Zé ficou, velho! A Zé ficou! Hornetão! Hornetão tá nas maldades ali já, velho! O trânsito, eu sou meio cagão no trânsito, velho! Fudeu! Sou meio cagão no trânsito, não vou acelerar fudido no trânsito, velho! Tenho cu! Lima, CTBA! Lima! Lima!